Vídeo novo no ar! E no vídeo de hoje eu vim aqui compartilhar com vocês uma resenha de uma nova máscara do mercado, de uma marca que eu adoro e eu não sei porque eu estou fazendo suspense, porque vocês já devem ter visto aí na descrição do vídeo. É a nova máscara Big Bang da Quem Diz Perenice. Ela chama Máscara Big Bang Explosão de Volume. Eu comprei, testei e hoje eu vim aqui compartilhar com vocês uma resenha super completinha dela. Mas antes da gente começar esse vídeo, não esquece de se inscrever aqui no canal, que eu sempre compartilho com vocês várias coisas incríveis, maravilhosas, jabá próprio. Então bora lá começar a resenha e ver se essa máscara é realmente tudo que a Quem Diz Perenice promete. E falando no que a Quem Diz Perenice promete, eu sempre falo aqui pra vocês as coisas que a marca promete. Então eu vou ler aqui o que a Quem Diz Perenice promete da máscara Big Bang. Uma verdadeira explosão de volume na primeira aplicação. Não contém parabenos, fórmula super preta, dura o dia todo, não borra nem migra, produto uniforme entre os fios. Eu vou fazendo uma avaliação do que a marca promete. Então, todas as coisas que eu estou avaliando é de acordo, lógico, com a minha experiência, mas também com o que a Quem Diz Perenice e a marca tá prometendo aqui. Vamos começar então com o primeiro quesito das resenhas, que é sempre embalagem. A embalagem da Big Bang é assim, nesse rose gold, junto com essa tampa preta. A Quem Diz Perenice tem adotado muito esse modelo de produtos, essas cores pros produtos, né, de design de produto. A única coisa que eu acho é que ela é muito grandona e não precisava ser tão grandona assim, que ela tem a mesma quantidade de gramas do que qualquer outra nacional ou do mercado tem. Então, estou dando spoiler dos próximos tópicos? Estou. E uma coisa que eu não gosto, que a Quem Diz Perenice normalmente falha nessas coisas, é data de validade e também algumas letras que você não consegue enxergar na embalagem. Vem escrito Máscara Big Bang Explosão de Volume. Só que o Máscara e o Explosão de Volume estão em branco e você não consegue ver dependendo do ângulo, sabe? Da luz aqui dentro. E da luz que bate aqui, da reflexão da luz, não dá pra enxergar tão bem. E a outra coisa que me incomoda também é o fato da validade vir em um adesivo assim. Eu acho que isso tem uma enorme chance do adesivo sair e você não saber quando seu produto vai vencer. Então isso é uma coisa que me incomoda. Pode ser um pouco chato, pode ser que você fale, ai, nada a ver, você tá implicando com isso. Mas é uma coisa que eu me preocupo, é saber se meus produtos têm data de validade. E agora falando da própria embalagem, da própria forma de aplicação, ela tem esse aplicador aqui em forma cônica com as cerdas de nylon. E eu confesso que não são os meus tipos favoritos de cerda. Eu gosto daquelas cerdas mais de silicone, que são mais durinhas e tal. Normalmente as minhas máscaras favoritas são nesse formato, mas também se você reparar, todas as máscaras que propõem ser de super volume, de extensão de volume e tal, elas têm esse material assim de nylon. Então eu acho que tem alguma coisa a ver, nunca procurei sobre, mas vou dar um Google e conto pra vocês depois. Como eu não gosto tanto, como eu acho que a validade poderia ser melhor e como eu não enxergo direito as letras, eu vou dar nota 3 pra esse tópico, porque eu acho que a embalagem podia ter vindo melhor. Acho ela linda, mas tem alguns pequenos detalhes que me incomodam um pouquinho. Eu acho que interferem na experiência do produto como um todo. Não só, tipo, no momento, mas a longo prazo. Por exemplo, se é um negócio de validade sair e tudo mais. O segundo quesito é aplicação. E aí, gente, eu vou repetir aqui a frase que a Quem Diz Perenice fala. Uma verdadeira explosão de volume na primeira aplicação. Não. Não é na primeira camada, não é na segunda camada. É pra mim lá na terceira e na quarta camada que dá um volume, mas não é uma explosão de volume. Quando você vê a máscara ser chamada de Big Bang e a propaganda dela ser uma explosão de volume, você imagina que você vai dizer o quê? Você vai olhar pro espelho e vai achar que tá de cílios postiços e não é isso que acontece. Eu acho que é tipo volume. E aí uma coisa da aplicação que eles falam e que realmente é verdade é que os fios, eles ficam uniformes. O produto, ele fica uniforme nos fios, ele não acumula. Isso pode ser positivo ou negativo, dependendo do seu gosto. Eu gosto desse efeito assim, mais empelotadinho da máscara de cílio, mas se você não gostar, essa máscara é perfeita pra isso. Ela realmente não deixa os cílios ficarem juntos, grudados, os cílios ficam bem separadinhos e isso dá até um efeito mais natural na máscara, sabe? Porque eles não ficam muito grudados. Então eu vou dar nota 3 pro tópico de aplicação, porque assim, eu não sei se eu esperava muito mais por causa do nome, por causa da propaganda, das campanhas que eles fizeram. Então assim, eu me decepcionei um pouquinho nesse quesito. Não é que não dê volume, dá volume, fica bonito, mas não é nada volume.
Terceiro quesito é a aplicação, e era nessa parte que eu tava quase dando spoiler. E assim, eles dizem que é fórmula super preta. Não acho também que seja uma fórmula super preta, super incrível. E aí também nesse quesito de pigmentação, se eu fosse avaliar aqui a primeira vez que eu usei, eu ia falar que era horroroso e eu ia dar zero. Porque eu ia falar, não pigmenta, não fica legal, não dá volume. E na verdade não é assim, é porque a máscara tem aquele problema de máscara, que eu considero um problema, de que ao longo do tempo ela vai ficando mais grossa. Assim, vai ficando mais preta, vai ficando mais pigmentada. E pra ser muito sincera com vocês, eu realmente não gosto de produtos que são assim, porque quando eu compro um produto, eu quero usar ele da melhor forma no primeiro dia que eu comprei. Eu não gosto desse tipo de produto que, tipo, ah, você compra, mas tem que esperar aí umas 3 semanas, umas 2 semanas, pra você conseguir usar ele legal, tá? Não faz sentido isso pra mim. Revoltada. Mas realmente, gente, não faz sentido. Você quer comprar aquele produto, você quer usar aquele produto da melhor forma, desde a primeira aplicação até a última aplicação que você for fazer. Vou dar nota 4 no quesito pigmentação. Vai perder um pontinho aí nessa questão de, tipo, ter que esperar semanas pra máscara ficar melhor. Também não é assim, semanas, vai. Uma semana, 2 semanas usando, ela já fica um pouquinho mais pigmentada. Então eu vou dar nota 4, que ela realmente começa a ficar bem mais preta do que no início. Próximo tópico, eu já perdi qual é o tópico, é durabilidade. Se essa máscara tem resistência, eles dizem aqui que dura o dia todo, ou seja, eles não dão um tempo específico pra essa máscara durar. E aí, como é que a gente avalia? Vê se ela dura o dia todo que você tá usando, né? Ela realmente tem uma durabilidade muito boa, ela não borra, ela também não migra. O que eles dizem não migrar, eu acredito que seja carimbar, ou embaixo ou em cima. E isso não acontece com essa máscara, e nem acumular aqueles pequenos pozinhos aqui embaixo, sabe? E o que é muito, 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 muito positivo pra mim é que na hora de tirar, ela também sai super fácil. Ela sai na água, assim, água quente, com água micelar, ela sai super fácil. Só que também eu assisti filme, chorei com ela e ela não saiu. Então é uma durabilidade aí que eu considero ideal, que ela não é nem uma máscara que gruda nos cílios, nem uma máscara que sai com muita facilidade, sabe? Pra mim tá ali no ponto ideal. Então vou dar nota 5 no quesito de durabilidade, que eu realmente gostei muito dessa máscara. Aí temos o tópico aqui que normalmente serve mais pra base, pra produtos que tem realmente isso, que é cor e perfume. A cor dela só tem um tom pra vender até agora, o que tudo bem, porque eu acho que isso vai mais de portfólio de produtos do que a marca quer investir, né? Se ela quer, ah, uma máscara azul, uma máscara não sei o quê. E tudo bem, ela escolheu que esse produto só tinha a versão preta. E no quesito de cheiro, eu acho que ela não tem um cheiro, assim, super forte. Ela tem cheiro de produto, como se não tivessem aplicado nenhum perfume nela, sabe? Ela tá aqui só com o cheiro dos ingredientes. Então, assim, não me incomoda, não é uma coisa que eu sinta quando eu tô passando ou usando a máscara. Se eu cheirar aqui, que eu cheiro, que eu sinto. Mas, de modo geral, não me incomoda. Então, eu também vou dar nota 5 pra cor e perfume. Próximo e último tópico é preço. Quanto a máscara da Kim Diss Berenice custa e quanto as outras marcas no mercado estão custando. Lembrando que eu sempre pego marcas que são parecidas, que têm uma proposta parecida, pra poder avaliar e tornar isso aqui mais justo. Lógico que eu não vou pegar essa aqui e comparar com uma máscara da Urban Decay, da Chanel, da Givenchy, porque não faria nenhum sentido. Mas a máscara Big Ben da Kim Diss Berenice está custando R$59,90. E eu acho caro. Vou explicar porque eu acho caro. E aí vocês me contam aí se eu tô sendo mão de vaca ou não, mas fiz toda uma matemática aqui pra gente poder ver. Essa máscara aqui tem 10 gramas e tá custando R$59,90. A máscara de cílios exageradas da Kim Diss Berenice, que inclusive tem a mesmo tipo de embalagem assim, o tamanho é exatamente igual, tem 10 gramas e custa R$39,90. Depois, eu peguei a máscara da Eudora, que também é do grupo Boticário. Kim Diss Berenice e Eudora são do mesmo grupo. E tem a Eudora Diva Volume Máximo, que tem 8 miligramas, e aí a gente não converte, vai só no 8 e 10, porque fica mais fácil. E ela custa R$61,99, então tá mais cara do que a máscara da Kim Diss Berenice. E essa máscara era super bem avaliada, eu nunca testei, então conta aqui embaixo se você já testou ou a da Eudora ou a da Kim Diss Berenice, ou as duas, pra gente poder também saber. E a outra que eu peguei foi da Avon, que chama Ultra Volume, também tem 10 gramas e custa R$35,90. Então assim, se for avaliar pela Eudora, ela tá mais ou menos aí no mesmo preço da Eudora. Se você for avaliar pela própria máscara da Kim Diss Berenice, que é R$39,90, ou da Avon, que também é R$30,90, fica caro. Eu acho que ela é uma máscara cara, porque eu não enxergo um custo-benefício gigantesco, sabe? E a nota total da avaliação que a Big Ben ganhou foi 3,8. Mas é lógico que tudo vai da própria experiência, tudo vai do que a gente gosta. Eu gosto de máscaras que deem volume e também alongue e deem efeito empelotado, o que
não tem nada a ver com essa máscara. Ela não alonga, ela só dá volume e ela não empelota. Então, assim, é realmente gosto, é realmente questão do que você gosta na maquiagem, do que você gosta em determinado produto. Mas eu tentei passar aqui pra vocês tudo que a Quem Disse Berenice promete e tudo que eu percebi no produto ao longo desse tempo que eu tô usando. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e eu quero saber de vocês também, se vocês já testaram essa máscara e o que vocês acharam. Então deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou amar ler e responder vocês. Não esquece de se inscrever aqui no canal pra você sempre acompanhar conteúdos como esse. Também deixe seu like aqui se você gostou e a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!